Bom dia, Tailândia! Bom dia, minha gente! Bom dia, povo abençoado! Bom dia, meu querido Brasil! Que a paz seja com todos! Estamos começando mais um programa Impacto da Fé para todo o Brasil, claro, para a nossa cidade de Tailândia. Seja bem-vindo! Eu sou o Léo Nilson Santos e que prazer é poder ter a oportunidade de mais uma vez entrar no seu ambiente de trabalho, no seu lar e trazer algo de esperança para a sua vida. De fato, meu coração se alegra muito e a programação hoje, de fato, também vai trazer algo especial para a sua vida. Eu quero que você me dê de presente a sua atenção e se concentre mesmo a partir de agora, porque essa programação tem um propósito muito especial. E até o final dessa programação, eu tenho uma palavra do céu para a sua vida. Lembrando que o programa Impacto está com essa nova roupagem, esse novo estúdio, tenho certeza. Eu quero até agradecer a todos que nos parabenizaram, né, se alegraram com o novo estúdio, a todos que se alegraram aí com a gente, com a reestreia do programa de forma muito especial. Minha gente, hoje nós vamos estar comentando alguns assuntos importantes e também no segundo bloco eu vou estar trazendo para vocês uma mensagem com o tema Lições Preciosas sobre o Propósito de Deus na nossa vida. Eu quero que você acompanhe a programação e aproveita também e convida outras pessoas para acompanharem. Se possível for, vai nas nossas redes sociais, copia os links e vai espalhando e compartilhando, seja no grupo da família, no grupo da igreja, aonde quer que você possa nos ajudar a alcançar cada vez mais corações e pessoas. De fato, nós temos recebido inúmeras mensagens de pessoas que fazem dessa programação um canal de fortaleza, um canal de esperança, pessoas que testemunham a respeito do quanto essa programação tem abençoado e edificado a vida delas. Se você tem feito parte dessas pessoas que têm sido alcançadas pela nossa programação, eu quero que você, de fato, testemunhe aqui com a gente a respeito disso, tá bom? Quero que você testemunhe se esse programa tem sido de relevância para a sua vida, para a sua fé. Manda para a gente, para o nosso número, o seu testemunho, falando a respeito do que esse programa tem acrescentado na sua vida. Nós já temos recebido testemunhos, por exemplo, de pessoas que foram curadas, outras pessoas que retornaram, né, foram fortalecidas pela palavra, outras pessoas que foram transformadas totalmente, como ex-drogados. Recebemos testemunhos de pessoas que, por exemplo, tinham até mesmo pactos, né, com entidades, mas ao receber a palavra foram tocadas e transformadas. Enfim, o programa Impacto, ele é um programa para toda a família. Pessoas de vários credos religiosos nos acompanham, entendendo que esse programa, ele não é um programa denominacional, ele não é um programa fechado para uma denominação. Ele é um programa aberto para toda pessoa que tem fé, para toda pessoa que acredita que a palavra pode alimentar e fortalecer a sua vida. Nós, é claro, recebemos inúmeros apoios de denominações, de pessoas, de patrocinadores, mas o programa, ele é um programa interdenominacional, ou seja, não importa qual seja o seu credo, não importa que tipo de religião ou não que você possa ter, enfim, nós não trazemos religião aqui, nosso papel é trazer o Evangelho, uma palavra de verdade do céu para o seu coração, e não importa qual seja de fato a sua confissão de fé ou se você não tem nenhuma, o importante é que esse programa tem um propósito de trazer uma palavra que pode mudar a sua história, redefinir a sua realidade e alimentar o seu coração de verdade. Se você está pronto para isso, então não perca as nossas programações que acontecem de segunda a sexta-feira por meio aqui da TV Guajará, a melhor TV da cidade de Tailândia, com a melhor qualidade de sinal, gente. Olha só, melhor qualidade de sinal. Nós ficamos aqui muito felizes por estar aí praticamente. O programa Impacto da Fé já tem praticamente 6 anos que eu estou na TV. E nós estamos cada vez mais evoluindo e programando formas de trazer o melhor para você, tá bom? Então fica com a gente e nós já colocamos para você aí praticamente o nosso número para que você possa enviar a sua mensagem. Eu quero agora, nesse exato momento, que você envie a sua mensagem para a gente, onde quer que você possa estar, nos quatro cantos da cidade de Tailândia ou então em outra cidade ou região. Envie sua mensagem para a gente agora. Faça o seu pedido de alô, seu pedido de abraço, seu pedido de oração, que todos que participam do programa, nós sempre oramos e concordamos em fé no final da programação pela sua vida, tá bom? A gente coloca uma lista aqui das pessoas que participam do programa e então nós vamos e oramos no final pela sua vida. Então entre em contato com a gente agora mesmo, faça seu pedido de alô, tá certo? Seu pedido de oração e, se possível for também, tira uma selfie. A gente costuma constantemente receber selfies de telespectadores. Você pode ir ao lado da sua TV e tirar uma selfie, né, uma foto, e enviar para mim aqui, que a sua participação vai ser recebida com muito carinho
A gente vai colocar ela aqui na TV e vai mandar um abraço todo especial para você, tá bom? Vem com a gente que o programa hoje está especial, minha gente, maravilha? Olha só, eu já começo a receber mensagens aqui pelo nosso número, tá bom? E daqui a pouco eu vou mandar abraços especiais para quem está participando do programa. Diego, nós estamos praticamente em todas as plataformas disponíveis da TV, não é isso? Nós estamos aí pelo Facebook, né? Você pode acompanhar a programação pelo Facebook agora mesmo, na nossa página TV Guajará Online. Você pode acompanhar a programação também pelos aplicativos da TV. Aplicativo, isso, opa, agora é SBT Tailândia, não é isso? Maravilha. Você consegue acompanhar agora também a nossa programação pelos aplicativos, que ele tem duas divisões aí. Você consegue acompanhar todas as programações do SBT no aplicativo, programação local e nacional, como também você consegue acompanhar a nossa rádio, a Guajará On, que está 24 horas tocando boas músicas para você. Aí você pode se informar, ouvir boas músicas e, é claro, não perder o meu programa aqui do Impacto da Fé. Não é isso? Que legal. Aproveita e faz uma visita no nosso site www.tvguajará.com.br. Tá certo? Você consegue acompanhar notícias do telejornalismo aqui local e nacional também do SBT e assiste o programa também por lá. Nós estamos também pelo Instagram, Diegão. Maravilha, olha só, Instagram da TV é só visitar nossa página, seguir e acompanhar as nossas notícias, né? A nossa equipe de jornalismo tem sempre buscado se informar aqui na nossa região de Tailândia, para que você fique conectado com a gente, é claro, com notícias dinâmicas, tanto do nosso, da nossa cidade, do Pará e do Brasil, enfim. A gente tem se esforçado muito para trazer algo para você. E, é claro, você acompanha toda a programação do SBT Tailândia através da nossa página. Não esqueça de seguir. Você também consegue me seguir nas redes sociais, tá bom? Nós estamos com um novo Instagram aí, que é leonilsonsantos1, tá bom? Por lá que você vai acompanhar as ministrações. Tem o pessoal meu, mas eu indico agora o novo, que é por lá que a gente vai postar mais conteúdo de acordo com a nossa programação, tá bom? Diegão, tá tudo certo? Então vamos lá. Nós temos hoje aqui alguns comentários muito importantes da nossa programação. Eu quero fazer três comentários de assuntos que saíram aí nas notícias. E um deles vai falar a respeito do chip, né? Que o Elon Musk, não é isso? Que é praticamente o homem mais rico do mundo na atualidade, desenvolveu pela empresa Neuralink e ele já implantou esse chip no cérebro, né? De uma pessoa como teste. E segundo as pesquisas, está acontecendo que esse desenvolvimento aí desse novo dispositivo está tendo um certo sucesso no cérebro dessa pessoa que foi oferecida, né? Ela se auto-ofereceu para ser, de fato, aí a experiência, né? Entre a tecnologia implantada no cérebro humano. Nós vamos ler essa matéria para você e eu quero tecer alguns comentários importantes. Tem muita gente que olha para isso aí e acha algo horroroso, né? Porque, na verdade, é a união da máquina com o ser humano. E muitas pessoas, a partir de uma perspectiva até mesmo religiosa, acreditam que isso possa ser o início da preparação da marca da besta, né? Algumas pessoas pensam isso. Porque, certamente, já se falaram muito a respeito do chip que é implantado na mão, do chip que é implantado na testa, que são chips que acompanham dados pessoais das pessoas e podem fornecer ela capacidade para fazer compras e tantas outras atividades que recorrem ao mundo digital, né? A partir de um chip implantado na mão ou na testa. O Elon Musk já vem muito tempo com essas pesquisas desenvolvendo esse chip e ele já lançou praticamente aí, segundo ele, com sucesso, a realização desse experimento, onde um ser humano recebe um chip no cérebro e ele consegue ter a capacidade, através dos seus pensamentos, mover certas coisas ou escrever como se fosse um computador mesmo, certo? Então, Diego, coloca aí a matéria para a gente, só para a gente dar uma lida aqui importante. Olha só, Neuralink. Elon Musk implanta chip em cérebro humano, olha só. O paciente está se recuperando bem, segundo o fundador, né, da empresa. Olha só o que diz aqui, ó. O primeiro paciente humano recebe um implante da startup de chips cerebrais da Neuralink no domingo de 28 e está se recuperando bem, diz o bilionário fundador da empresa Elon Musk. Os resultados iniciais mostram... tá só um pouquinho aqui, Diego, né? Da próxima vez a gente coloca um pouco mais visível. Deleção premissora, né? Isso...
de picos de neurônios e acrescentam Musk na rede social X nessa segunda-feira. Eu vou resumir essa história aqui para vocês. Então, depois você coloca o comentário lá que eu vou fazer a respeito da união do ser humano com a máquina, tá bom? Mas eu quero falar só um resumo disso aqui. Então, meus amados, isso aí é um grande passo, praticamente, uma evolução em 10 anos da tecnologia, da capacidade de um ser humano receber um chip no cérebro e poder, com pensamentos, fazer certas atividades tecnológicas. Isso aí, na verdade, é a preparação para muita coisa que vem pela frente. Eu quero fazer um comentário aqui, a partir de uma perspectiva teológica, a respeito disso. O que que significa, de fato, a preocupação das pessoas com a marca da besta? Existe a linha de pensamento cristão que acredita que essa marca da besta vai ser um chip implantado na mão ou na testa, porque diz lá no livro de Apocalipse que as pessoas que serão marcadas com a influência e até mesmo a lei do anticristo serão marcadas ou na mão ou na testa. Eu quero que você coloque aí a sua opinião a respeito disso. O que é que você pensa, de fato, a respeito disso? Será que, de fato, esse avanço tecnológico de chips implantados no ser humano serão, de fato, a preparação para o avanço da implantação do governo do anticristo? Qual é o seu pensamento a respeito disso? Mas quero trazer também outro ponto interessante, outro tipo de linha teológica cristã a respeito dessa situação. Outras pessoas acreditam que a marca da besta não vai ser esse chip, não vai ser de fato a implantação de aparelhos tecnológicos no corpo humano. Acreditam que esse pensamento de colocar o chip, a marca na cabeça ou nas mãos, era simbólico, como se o governo do anticristo vai governar a mente das pessoas. E vai governar também as suas obras, as suas atitudes. Significa que todas as pessoas que aceitarem o governo do anticristo serão pessoas que irão receber a ideologia dele na mente, ok? Pessoas que irão receber todo o conjunto de ideias que ele vai pregar, que ele vai proclamar como um grande político governador das nações. E também essas pessoas irão exercer com as suas mãos as obras, as práticas pelas quais serão influenciadas pelas suas próprias ideologias. Então, qual é a sua opinião? Será que esse chip implantado na mente do ser humano é, de fato, o pré-requisito para o estabelecimento da marca da besta e o governo do anticristo? Ou então será que a marca da besta será, de fato, apenas uma influência mental que ele vai exercer sobre as pessoas, convencendo elas de que as suas ideologias são de fato a solução para os problemas do mundo? Eu quero que você me deixe aí a sua opinião a respeito disso. Eu tenho a minha pauta sobre isso, a minha perspectiva, mas eu vou deixar isso aí um pouquinho, vou deixar o pessoal mandar mensagem para a gente para comentar e movimentar aí o WhatsApp e as nossas plataformas, tá bom? Diegão, coloca lá, tem como colocar o comentário do Agenor Duque, que é um bispo de influência. Deixa eu ver se eu consigo ler. Olha só. O conceito de transhumanismo, né? O que é o transhumanismo? A fusão entre seres humanos e a tecnologia. É visto por Duque, né, por esse bispo, como uma interferência na criação divina e uma busca por uma forma de imortalidade que contradiz as promessas bíblicas da ressurreição e vida eterna em Cristo. Ele ressalta a importância de resistir a essas inovações que podem levar à alienação espiritual e à separação eterna de Deus, reforçando que os avanços tecnológicos, como o chip cerebral, poderiam ser interpretados como a marca da besta, sobre a qual a Bíblia adverte severamente. Olha só, eu quero saber qual é o seu pensamento a respeito disso. Qual é o seu pensamento? Qual é a sua perspectiva, a sua visão? Será que o chip que foi desenvolvido pela Neuralink, empresa do bilionário Elon Musk, é de fato um pré-requisito para a preparação do governo do anticristo? Eu quero a sua opinião a respeito disso. Deixe nos comentários, nos nossos aplicativos, deixe também no nosso WhatsApp. Manda para mim que já já eu posso estar trazendo para você a resposta, de acordo com a escritura, a respeito disso, tá bom? Esse foi o nosso primeiro comentário do nosso bloco de hoje. Agora eu tenho um comentário também que pode ser até mesmo polêmico, mas eu quero que você pense comigo a respeito desse comentário. O Vaticano, o Papa, né, ele sancionou, aprovou uma lei de bênção para casamento
das pessoas do mesmo sexo, o casamento homossexual. E isso repercutiu no mundo todo, principalmente no meio das pessoas católicas, onde grande massa, grande parte de católicos e bispos e líderes não concordaram com essa ação, em que o próprio Papa adverte que o fato de aprovar a bênção para casamentos homoafetivos não é de fato a aprovação pela mesma prática. Mas só que muitos bispos não concordaram com isso. Eu vou ler um pouco para você aí. Olha só. Aprovada pelo Papa, a bênção a casais LGBT é criticada por bispos. Você não sabia disso? Se você não sabia, aqui no programa você vai acompanhar notícias mundiais. Foi aprovada essa lei pelo Papa Francisco, em que os casais homossexuais podem receber bênção de fato da igreja. E muitos bispos, inclusive grande parte dos católicos, não concordaram com esse tipo de aprovação. Posso ler um pouquinho aqui, Diegão? Só vá um pouco para frente aqui. Eu vou comentar a respeito disso já já. Levanta aí para a gente dar uma olhada, olha só. A abertura do Papa Francisco para bênçãos a casais do mesmo sexo ou em situação irregular para a Igreja Católica foi recebida por conferências episcopais ao redor do mundo. Mas a ala mais conservadora da Igreja considera uma blasfêmia. E há bispos, como os de alguns países africanos, que mostram claramente a rejeição a essa decisão. Olha só, grande parte de bispos e até mesmo do povo católico rejeitam essa atitude do Papa em aprovar a bênção, né, sobre o casamento homossexual. Qual é o seu pensamento a respeito disso? De fato, o que que a Bíblia diz a respeito disso? Muitos líderes declaram a respeito que isso é, de fato, uma interferência, uma contradição àquilo que a palavra de Deus declara. E é um tipo de teologia inclusiva, aonde você, em nome de incluir a todos, acaba sacrificando as verdades da palavra de Deus. Se você não sabia dessa notícia, eu quero trazer para você em primeira mão aqui, em que de fato isso está acontecendo, e informar você que daqui para frente é daí para pior, viu? Segundo a Bíblia, a palavra de Deus, nós vamos ter um grande sinal de apostasia no mundo todo antes da volta de Jesus. E significa que apostasia é o abandono da palavra. É a mistura da mesma. Significa que grande parte das ideologias hoje que exercem influência sobre o mundo irão exercer influência também sobre a teologia, sobre o pensamento cristão. E a não ser que você se agarre de fato ao que a palavra de Deus diz, qualquer pessoa pode ser influenciada por esse conjunto de ideologias. Inclusive, nós acabamos de observar aí como o Papa Francisco, tá bom? Tenho grande respeito por nossos queridos colegas católicos, mas eu e você, eu não concordo com essa atitude de acordo com o que a palavra de Deus diz. Se você tem alguma opinião sobre isso, deixe para a gente aqui na nossa informação do nosso impacto da fé, tá bom? E nós vamos trazer aqui para você e concluir a nossa primeira parte do programa com o comentário. Lembra que eu comentei ontem sobre a Ivete Sangalo e a cantora Baby do Brasil? As duas tecendo ali comentários a respeito do Apocalipse na hora do carnaval? O Tadeu Schmidt, né? Acho que eu falei certo, Diegão. Eu sou meio complicado para falar essas questões em inglês às vezes. Olha só, apresentador do BBB, Tadeu Schmidt, debocha do Apocalipse. O comentário surgiu após a fala de Baby do Brasil no Carnaval do Salvador. O que que significa? Ele falou o seguinte, né? Na hora da programação que ele estava realizando, ele disse assim: vamos comemorar o carnaval antes que o apocalipse aconteça. Então, muitas pessoas receberam esse tipo de comentário dele de maneira negativa, e principalmente aqueles que possuem uma visão cristã. Por quê? É isso que a palavra de Deus diz, queridos. A Bíblia declara que nos últimos dias, eles serão como os dias de Noé. Significam que as pessoas iriam estar comendo, bebendo, se divertindo, casando-se, dando-se em casamento, mas haveria uma grande inércia, um grande adormecimento da parte das pessoas com relação aos avisos divinos e proféticos de Deus. Significam que as pessoas não irão perceber e elas iriam passar. Você observa que ele fala essa questão, né? Vamos aproveitar enquanto o apocalipse não chega, mas na verdade, quem conhece a palavra de Deus declara que aquele que tem a esperança na volta de Jesus se prepara para isso, guarda o seu coração e de fato alinha a sua vida com aquilo que Deus tem. Então,
Tadeu Schmitz, você pode ter falado esse comentário, mas você não tem noção do que realmente você possa ter falado. A Bíblia diz que ela irá se cumprir, os sinais estão acontecendo e aquilo que é terreno não se compara ao que é eterno. É tolice do homem se divertir enquanto a sua alma está por um fio. Não é isso? É tolice do ser humano se divertir enquanto a sua alma está à beira de um abismo, quando a sua alma está pedindo socorro. E a verdadeira alegria não procede de momentos passageiros ou de 3 dias ou 4 dias aí de mergulho em farras e tudo mais. A verdadeira alegria não depende de lugares ou estados. Ela é um estado de Deus. Ela é um estado de espírito em Cristo Jesus. Se você ainda não recebeu essa alegria, aproveita para recebê-la, entregando a sua vida ao Senhor, experimentando um novo tempo da parte dele. Amém? Esses foram os comentários que nós temos aqui para as matérias de hoje. Eu quero comentar durante a semana também sobre um filme que foi lançado e muitas pessoas, inclusive muitos governos que são influenciados por influência de pedófilos e tudo mais, não querem que esse filme seja assistido, nem queriam que fosse lançado. Mas o filme O Som da Liberdade foi lançado e eu quero que você, se possível, assista ele. Ele fala sobre tráfico infantil. Nós vamos falar sobre o grande número que acontece de tráfico infantil no mundo, tá certo? E o que isso tem trago de prejuízos e alcançado, na verdade, e levado praticamente aí consequências terríveis para os nossos pequenos. E eu, quando eu falo isso com dor no meu coração, porque quando fala-se de criança, isso me atinge muito. Então, amanhã eu quero trazer a respeito desse tema e dessa notícia, comentários especiais baseados na palavra, tá bom? Então, se prepare. E tantos outros assuntos importantes. Não perca os programas Impacto da Fé, que a gente vai sempre estar trazendo informações importantes. Diego, a gente tem praticamente para falar. No próximo bloco eu vou falar sobre o clima, tá bom? Previsão do clima para nossa cidade de hoje. E é claro, vamos trazer a mensagem para o seu coração. O tema que eu tenho hoje é sobre lições preciosas sobre o propósito de Deus. Se prepara, você tem um propósito de Deus, existe algo especial para a sua vida, ele tem um plano destinado para você, ele tem um desígnio, nada acontece por acaso, nada acontece de fato por um acidente. Deus tem coisas especiais para a sua vida e você precisa saber disso. Eu quero, além de falar isso, que você não está aí por acaso assistindo esse programa. Existe algo de Deus para você. Eu tenho uma palavra para o seu coração. Não sai daí não, já já a gente retorna com o programa Impacto da Fé. Chegou a oportunidade de você transformar o seu lar no lugar dos seus sonhos. Aproveite a nossa incrível promoção, onde toda a linha de mesa e roupeiros está com descontos imperdíveis de 30% a 50% à vista. Além disso, nossos conjuntos de panelas estão também com 50% de desconto à vista. É a hora certa de você renovar a sua casa. Corra para a Danisná e aproveite essas ofertas incríveis, pois são 30 anos de tradição e qualidade ao seu serviço. Não perca tempo, venha conferir de perto o que preparamos para você aqui na Danisná. Mercadão Amazonas, o barateiro do Bairro Novo. Vem com ofertas imperdíveis para você, cliente amigo. Temos uma padaria completa, seção de bebidas. Temos toda semana a quarta da limpeza para você, dona de casa, com aquele atendimento especial que você merece. E é claro, a entrega mais rápida da cidade. Mercadão Amazonas, o barateiro do Bairro Novo. Na Multichance Moto você encontra motos novas, seminovas e usadas. Com o melhor preço à vista, também temos parcelamentos em até 24 vezes no cartão de crédito e financiamento até em 48 vezes pelos bancos parceiros. Sem contar que você pode adquirir sua moto através das nossas rifas Multichances e da Prêmio Multichances, onde você pode ser sorteado e receber sua moto totalmente quitada ao ser sorteado. Então venha para a Multichance Motos, a única que realiza seu sonho de verdade. Mundo Digital Informática. Na nossa loja, estamos empenhados em fornecer soluções completas para todas as suas necessidades de informática. Computadores e notebooks, tinta para impressora, mouse, teclado, cadeira gamer, TVs, manutenção de computadores e serviços em geral. Visite-nos hoje mesmo para explorar nossa ampla gama de produtos e aproveitar nossos serviços especializados de assistência técnica. Mundo Digital Informática. Sua...
A Deus. Retornamos com o programa Impacto da Fé na manhã dessa terça-feira, não é isso? Que alegria poder estar com você nesse dia. Deixa eu colocar mais aqui, Diegão, mais pertinho. Se desse para focar mais assim, maravilha. Mas vamos estar aqui. É um prazer enorme estar com você. Você que talvez acaba de ligar a sua TV nesse momento, se conectar com a gente, você pegou o melhor momento do programa. Eu quero que você me dê de presente a sua concentração. Eu tenho uma palavra especial para a sua vida. Antes disso, eu quero aproveitar aqui e mandar abraços especiais para quem está ligado em nossa programação. Né? Olha só, deixa eu ver aqui. Eu quero que mande um alô para mim, né? Bom dia. Um alô para a filha, né? Para minha filha. É a Angélica, para o seu filho Otávio, para a amiga dela Dilane, para a sua nora Lil e a Lídia. Isso, ela colocou no finalzinho. A Lídia está pedindo um abraço aí, um alô para sua filha Angélica, para o seu filho Otávio, para sua amiga Dilane. Um abraço e para sua nora Lil, né? Um abraço, Lídia. Deus abençoe você. Obrigado pelo seu carinho e obrigado por estar acompanhando o programa. Um abraço a Lil, a Dilane, ao Olávio, né? Isso. E também a sua filha Angélica, ó. Beijão para vocês. Um grande abraço. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Deus abençoe cada um de vocês. Que esse programa continue sendo um canal de bênção para toda a sua família, tá bom? Olha só, temos um comentário aqui. O casamento homossexual é abominável, mas Deus deve estar chamando, né? Lindo o seu casamento, tal, deve estar batendo palmas. Eu não sei que comentário é esse aqui. Não entendi, foi nada. Bom, vamos lá, manda um abraço para Fabrício, né? E o Jennifer, um abraço, Deus abençoe. A Suelen, um abraço, Suelen, Deus abençoe. A irmã Placídia também acompanhando o programa. Deus abençoe, né? A irmã Placídia acompanhando o programa. Quem mais está aí conosco? Manda um alô para mim aí, Daniel Berg. Me chamo Ana. Ana, um abraço a você. Que Deus abençoe, minha querida, poderosamente sua vida, né? Quem mais está acompanhando o programa? Vamos lá. O Fernando Peniche, lá de São Paulo. Olha só. Um abraço a você, meu querido. A Mara, o Aloísio, a irmã Francisca, né? Também a Michele, né? Um abraço a Delma. Quem mais? Deus abençoe. Deixa eu ver. O Odevando, né? Quem mais aqui conosco? Elânio, Jubileu, a Sara, a Geise, o Manuel e muito mais aqui. O Maicon também acompanhando a programação. Olha só, gente. Se você está conectado com a gente aí, aproveita e manda a sua mensagem, tá certo? Manda a sua mensagem para a gente. Manda a sua foto, que a gente vai colocar aí na tela da TV para mostrar a sua participação especial, tá bom? Que Deus abençoe poderosamente a sua vida, tá bom? Olha, um abraço também ao Rodrigues, que está acompanhando a nossa programação. Muito obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência, tá bom? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá bom? E quem está conectado com a gente também, pelo Facebook, pelo aplicativo, pelo site também. Obrigado a todos. Romário Silva conectado com a gente aí também. E vamos para cima, né, gente? Vamos para a palavra. Olha só, manda aí a sua participação para a gente. Se você tem agora mesmo algum comentário, alguma visão a respeito das nossas notícias que comentamos no início aqui, deixa aí a sua participação especial que nós vamos estar, claro, recebendo aí com muito carinho e tecendo aí de acordo com a palavra o seu coração, tá bom? Vamos lá? Diegão, nós temos aí agora o momento da palavra, não é isso? Se você tem aí na sua casa uma Bíblia, pegue comigo, tá bom? E mostre aí agora, na verdade, abra comigo no livro de Provérbios, capítulo 19, versículo de número 21. Provérbios, capítulo 19, versículo de número 21. Nós vamos ler esse texto que diz assim: muitos propósitos há no coração do homem, porém, o conselho do Senhor permanecerá para sempre. O versículo, agora vamos ler Romanos capítulo 8, versículo 28, que diz assim: e sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Olha só, esse texto maravilhoso. Esses dois textos maravilhosos nos falam sobre o propósito. O primeiro fala que o homem pode fazer planos, mas quem permanece, de fato, é o desígnio do Senhor. É, de fato, o plano e o conselho do Senhor que permanece na nossa vida. Você pode fazer planos,
mas quem determina é Deus. Eu amo o livro de Provérbios porque ele diz o seguinte também, que se você apresentar os seus planos a Deus, ele irá abençoar, né? Outro ponto interessante é Romanos, que diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, que são chamados segundo o seu propósito. Eu acho lindo esses textos. Agora vamos começar um ponto importante. Eu tenho verdades importantes a respeito do propósito de Deus na nossa vida. Em primeiro lugar, nós temos que entender o que significa a palavra propósito, qual é a natureza dessa palavra. Na Bíblia, qual é a natureza dessa palavra no conhecimento popular e qual é a natureza dessa palavra propósito no latim, né, na etimologia da palavra. Em primeiro lugar, na Bíblia, a palavra propósito significa razão de existir, significa o sentido da vida e de ser e viver, significa o incentivo existencial. Outro ponto importante é que, na visão popular, a palavra propósito significa a intenção, o projeto, o desígnio, ou aquele que busca alcançar algo, ter uma finalidade na vida, o intuito de se buscar e atingir um objetivo. Esse é o pensamento popular. Agora, a palavra propósito no latim significa prosponere, pro, que significa à frente, e ponere, colocar. Então, o propósito é algo que você coloca à frente. É uma nova visão, certo? É a razão por trás daquilo que você deseja alcançar, ok? Como sentido da sua vida. Isso é o propósito dessas três dimensões de interpretação. Agora, veja bem, quando falamos de propósito de Deus, nós temos que ter a compreensão dos seguintes pontos. O primeiro ponto é que, quando você avalia as experiências dos homens de Deus ao serem chamados por Deus, na maioria das vezes, não é esses homens que encontram o propósito de Deus. É o propósito de Deus que vai ao encontro deles. Então, eu quero explicar a primeira compreensão que eu tenho tido a respeito disso. Não é você que encontra o propósito. Muitas vezes, é o propósito de Deus que vai encontrar você. Ok? Como é isso, Léo Nilson? Avalie as experiências de Moisés, de Davi, de Eliseu e de Eli e do apóstolo Paulo. Veja que esses homens foram abraçados, alcançados, encontrados pelo propósito de Deus. Moisés, por exemplo, era um homem que estava, depois de uma situação pecaminosa, ou até mesmo de uma situação de ter assassinado um homem, ele vai para o deserto fugindo. E então ali ele tem uma experiência sobrenatural, onde ele se depara com uma sarça ardente, e a sarça não consome ali, na verdade o fogo que está queimando naquela sarça não consome ela, e então Deus se manifesta para ele e o chama, o propósito o encontra. Veja também, por exemplo, Davi estava cuidando das ovelhas no pasto, e então ele é chamado, né, pelo profeta Samuel para ser então escolhido como ali, a partir daquele momento, recebeu o desígnio de ser estabelecido como rei de Israel. Ele então é encontrado pelo propósito de Deus também. Veja, por exemplo, Eliseu, um homem que estava cuidando dos seus trabalhos, ali, dos afazeres no campo, e então Elias vai, passa e joga a capa sobre ele e o propósito encontra ele. Veja, por exemplo, até mesmo o nosso querido apóstolo Paulo, que estava na direção da rua, né, de Damasco, então Jesus aparece para ele de maneira resplandecente, ele é lançado ao chão e a partir dali o processo de uma nova vida começa na existência dele. Então, na maioria das vezes, é o propósito de Deus que vai encontrar você. Ok? Agora, entenda uma coisa, todas as vezes que o propósito de Deus encontra você, ele deseja encontrar você pronto. Ele deseja encontrar você, de fato, disposto, embora o propósito não vá encontrar você perfeito. O propósito de Deus nunca vai encontrar você perfeito. Porque Deus não chama pessoas perfeitas. Ele não chama pessoas que não erram. A Bíblia diz que Ele escolhe até mesmo aqueles que não são, para confundir aqueles que pensam que são. Ele escolhe as coisas loucas desse mundo para confundir aqueles que pensam que de fato são sábios. Porque a loucura de Deus é mais sábia do que a sabedoria humana. Eu acho interessante porque a Bíblia declara que Jesus não veio para os sãos. Ele veio para os doentes. Ele veio para quem reconhece que precisa da graça e do perdão e do amor dele. Se você está nessa linha, então Cristo é para você. Ele veio para você. Então entenda que todas as vezes que o propósito encontrar você, ele deseja encontrar você disposto e pronto. Embora ele não vá encontrar você perfeito,
Porque quem vai fazer a obra na sua vida é Deus. E se Ele começar a boa obra, Ele é fiel para terminar. Crê nisso. Receba essa palavra no seu coração. Veja que Davi estava enfrentando ursos e leões antes de se tornar rei de Israel. Estava enfrentando situações e circunstâncias menores para depois se deparar com uma circunstância maior e essa circunstância promover ele ao propósito de Deus. Muitas vezes Deus permite você enfrentar circunstâncias menores para preparar você para circunstâncias maiores que irão abrir portas de bênçãos ainda maiores para você. Então, se você está enfrentando agora algum tipo de aflição, entenda que isso é apenas um treinamento para uma bênção maior. Deus não permite que você possa estar atravessando algumas circunstâncias negativas sem que Ele possa inserir os milagres e as bênçãos dEle dentro dessas circunstâncias, fazendo com que todas elas cooperem para o seu bem, para o seu crescimento, para o seu amadurecimento. É isso que você tem que entender. É maravilhoso compreender esse ponto. Agora, veja bem, interessante observarmos também, queridos, que todas as vezes que o propósito de Deus encontrar você, é necessário você manifestar fé. Porque se você manifestar incredulidade, o propósito não vai se realizar na sua vida. Veja que os homens que foram abraçados pelo propósito de Deus, eles de fato queriam dar desculpas para o chamado de Deus. Mas Deus não aceitou isso. Deus não aceita desculpas. Pelo contrário, Ele quer saber se você está disposto. Ele quer saber se você deseja que Ele faça obra na sua vida. Se você viver nas desculpas, o propósito de Deus nunca vai se realizar na sua vida. Se você viver se desculpando, se você viver colocando as suas limitações. Existem duas coisas que impedem do propósito de Deus se cumprir na nossa vida. Duas coisas grandiosas. Uma delas é o orgulho, é um extremo. O outro é a inferioridade inadequada. O orgulho é quando o ser humano acredita que ele é autossuficiente. Ele não precisa de nada nem de ninguém. E que ele pode conseguir as coisas com a sua própria força. Então Deus permite com que essa pessoa fracasse em sua própria força, para que ela aprenda a depender de Deus. Todas as vezes que você tentar viver a sua vida pela sua própria vida, você vai perdê-la. Jesus disse que aquele que deseja ganhar a sua vida vai perdê-la. Mas aquele que deseja perder a sua vida por amor a Ele vai ganhar a vida eterna. Significa que o orgulho é uma grande barreira nos milagres e no propósito, no desenvolvimento do propósito de Deus na nossa vida. Agora existe o outro extremo. É quando a pessoa tem uma inferioridade inadequada. Quando ela diz assim, eu não acredito que Deus possa me amar assim. Eu não acredito que Ele possa fazer a obra na minha vida. Olha quem eu sou. Olha como eu sou. Olha o que eu fiz. A pessoa fica nesse estado de inferioridade inadequada e acaba bloqueando a graça de Deus sobre ela. E o entendimento dela. Eu quero dizer que a obra de Deus na sua vida não é feito baseada na sua força. É feito baseada na força e na graça dEle. É por isso que você precisa se entregar a Ele. Porque enquanto você desejar viver pela sua própria força, você vai fracassar. E o propósito de Deus não vai se cumprir sobre você. Por isso que é necessário você se render a Ele. É necessário você se entregar a Ele. E deixar com que a palavra de Deus opere dentro de você. Amém? Não caia nesses dois extremos. Nem no orgulho e nem na inferioridade inadequada. Cai na dependência. A dependência de Deus. Esse é o estado onde Deus pode operar. O apóstolo Paulo nos ensina que o poder de Deus se aperfeiçoa na nossa fraqueza. Na nossa fraqueza. Significa que esse poder, ele habita, ele tabernacula, ele é inserido em nossas imperfeições. E Deus trabalha e faz com que nós possamos viver o extraordinário dele na nossa vida. Os apóstolos, por exemplo, não eram pessoas extraordinárias. Eram pessoas comuns que entenderam que possuíam um Deus extraordinário. Diego, eu ontem não tinha fundo, né? Musical, se tiver, vamos colocar. É muito bom. Viu? Outro ponto interessante, aqueles, sobre o propósito de Deus, é que Deus nunca vai ser pego de surpresa pelos seus erros, pelas suas falhas. Não, isso não surpreende Deus. Deus quando escolheu você, Ele já sabia quem era você. Já sabia suas limitações. Ele já sabia suas fraquezas. Mas mesmo assim, Ele decidiu escolher você porque isso é baseado no amor e na graça dEle. E é Ele quem vai fazer a obra, se você assim permitir.
ok? Entenda que as nossas limitações, fraquezas, elas não impedem o propósito de Deus. E Ele não interrompe o seu desígnio por causa dessas limitações. Pelo contrário, se nós dependemos dEle, será a história dEle que vai definir o nosso destino e não a nossa própria história. Veja que Deus, queridos, não será parado pela nossa incapacidade. Quando Ele nos chama com base na capacidade dEle, não na nossa. Então receba essa palavra. Se Deus te escolheu, Ele te chamou, é pela graça dEle, é pela capacidade dEle. Ele vai completar a obra na sua vida. Levante a sua cabeça, não ouça as mentiras de Satanás. Não ouça a mentira do diabo dizendo que não tem mais solução para você. Não ouça a mentira do diabo dizendo que não tem mais como você ser reerguido. Não ouça a mentira do diabo dizendo que não adianta você se esforçar, não adianta você querer buscar a Deus. É mentira dEle. Triunfe sobre as mentiras do diabo com o poder do sangue de Cristo sobre a sua vida hoje mesmo e agora mesmo. Triunfe sobre as mentiras do inimigo com o poder da graça de Deus. E não ouça as mentiras dele. Levante-se. Isso é uma palavra de força para você hoje. Ok? É uma palavra de graça. Se você crer, diga eu recebo. Estou recebendo mensagens aqui dos nossos telespectadores pelo WhatsApp dizendo que estão recebendo a palavra, né? Que maravilha saber disso. Que Deus abençoe a vida de cada um que estão acompanhando a nossa programação. Que Deus abençoe. Não esqueça, gente, de ao enviar mensagens, colocar o nome, tá bom? É muito importante. Enviar mensagem, coloque o nome, para a gente poder mandar abraço especial. Tá bom? Que benção. Olha só. Vamos continuar a palavra? Diego, nós temos quantos minutos aí? Deixa eu ver se eu consigo mandar uma selfie aqui, que nós recebemos. Selfie aqui da nossa telespectadora que está acompanhando a nossa programação. Olha, gente, você pode enviar sua selfie, tá bom? A gente vai e recebe aqui. E às vezes eu recebo selfie só da TV. Não quero só da TV, eu quero você ao lado da TV para mandar aquele abraço especial, tá bom? Maravilha. Pronto, aí você vai. Enquanto o Diegão ajeita aí, vamos continuar aqui só para a gente concluir essa palavra, gente, né? Só para a gente concluir. Então, o primeiro ponto que nós entendemos aqui é que é o propósito de Deus que encontra você. É Ele quem chama, é Ele quem faz a obra, é Ele quem opera, ok? Agora, existe o segundo ponto. O propósito de Deus, quando Ele encontra você, Ele precisa encontrar você trabalhando, agindo, se esforçando na direção do desígnio de Deus. Quando Deus encontrou Davi, ele de fato estava trabalhando no campo, cuidando das ovelhas. Geralmente o propósito de Deus e o próprio Deus tem problema com pessoas preguiçosas, com pessoas acomodadas, que se conformam com o estado de vida que estão levando. A conformidade, ela é um grande inimigo para a transformação da nossa vida. A pessoa se conformou, a pessoa está tudo ali normal, ela não se autoavalia, ela não se autoexamina, ela não busca em si se algo dentro dela precisa começar a ser transformado de dentro para fora. Então, quando o propósito de Deus se encontra você, Ele deseja encontrar você agindo. Minha pergunta aqui nessa manhã é: o que você tem feito pelo reino de Deus? O que você tem feito pelo chamado que Ele estabeleceu na sua vida? O apóstolo Paulo, por exemplo, ele sabia aproveitar muito bem o seu tempo. Quando ele estava no barco, navegando rumo às suas missões, ou quando ele estava até mesmo preso por causa de ter pregado o Evangelho, mas ele estava escrevendo, ele estava produzindo algo pelo reino de Deus. Ele sabia aproveitar o seu tempo. Você tem com inteligência aproveitado o seu tempo para produzir algo pelo reino de Deus? Aproveita e entenda isso no seu coração. Se Deus tem te dado isso, então não lance o seu tempo fora. É hora de remir o seu tempo e aproveitá-lo para produzir, fazer algo pelo reino de Deus. O que você tem feito por aquilo que Deus tem colocado nas suas mãos? E só haverá um dia em que iremos prestar contas diante do Senhor, ok? Outro ponto interessante sobre o propósito de Deus nos encontrar, queridos, é que Deus sempre, antes de nos chamar, mostra primeiro o fim e depois Ele mostra o início. Primeiro Ele mostra o fim, antes do começo. Primeiro Deus estabelece nosso destino e futuro e mostra para nós, e depois Ele retorna e começa o processo.
É interessante isso porque, na maioria das vezes, quando Deus chamou as pessoas na Bíblia, primeiro ele mostra o futuro dessa pessoa. Ele fala, ó, você vai ser isso, você vai fazer aquilo, você vai viver isso, mas ele não fala sobre o processo. Porque se ele falar sobre o processo que a pessoa vai enfrentar até chegar a esse destino, a esse propósito e a esse futuro que Deus estabeleceu para ela, muitas pessoas não vão querer abraçar o chamado de Deus. Por exemplo, nosso querido José do Egito, ele recebeu fragmentos da revelação de Deus, né, do seu destino, mas Deus não revelou para ele que ele iria ser jogado em um poço, que ele iria ser traído, que ele iria ser preso, não. Se Deus tivesse revelado o processo para José, talvez ele não iria aceitar o chamado. Deus revelou só o destino. É assim que muitas vezes ele nos chama. Ele estabelece primeiramente o fim, antes do começo. Ele estabelece o seu futuro, mostra para você o que você vai ser e já é nele. Aí depois ele começa o processo de realização em sua vida, para até chegar lá. Mas eu tenho uma verdade que vai te fortalecer. Nesse processo, que muitas vezes você se encontra confuso, muitas vezes você não sabe o que está acontecendo. Deus está passando com você. Ele não vai permitir você passar esse processo sozinho. Ele está ao seu lado. Ele jamais abandona aqueles que se renderam a Ele. Se você se rendeu a Ele, você não vai ser abandonado por Ele. Crê nessa palavra. É Deus quem faz a obra. É Deus quem realiza até o final. Amém? Essa é a palavra que nós declaramos sobre você nesse dia. Tem uma foto aí, Diegão, para colocar? Deixa eu ver. Olha aí, que bênção. Expande aí para nós ver. Para vermos, na verdade. Vamos lá. Está aqui atrás, né? É a telespectadora Jennifer, que está acompanhando o programa nessa manhã. Tem como expandir, Diegão? Para nós mandar um abraço especial para a Jennifer. Olha aqui, ó, na TV, aqui, acompanhando o programa. Olha aí. Jennifer, minha querida, um abraço a você. Que Deus abençoe. Obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. E que esse programa continue sendo um canal de bênção para você, tá bom? E sempre acompanhe, o programa é de segunda a sexta, tá certo? Conto com seu apoio, com sua força, que toda a sua família seja abraçada por essa programação cada vez mais, tá bom? Um grande abraço, Jennifer! Olha só, temos também aqui um pedido de oração, para mim, né? O seu nome é a Aldilene, né? É do Jardim Primavera. E ela também manda um alô para sua mãe Antônia, né? E para o seu primo Amós. Que bênção, um abraço Aldilene, Deus abençoe aí todos também que estão no Jardim Primavera acompanhando o programa. Um abraço à sua mamãe Antônia e para o seu primo Amós, e obrigado pela companhia, pela audiência e pelo carinho, tá certo? Diegão, nós vamos aqui concluir o programa, não é isso? Muito obrigado a você que acompanhou a nossa programação. Amanhã, se Deus quiser, nós estamos juntos novamente. Gideão também está acompanhando o programa. Muita gente mandando mensagem para a gente aqui, obrigado, tá bom? Obrigado pelo apoio, pela força, obrigado pelos patrocinadores, enfim, obrigado mesmo, tá certo? Amanhã eu continuo sua mensagem, se assim Deus nos permitir, no programa Impacto da Fé. Nós vamos orar agora, Diegão, não é isso? Para concluir a nossa programação. Não perca, amanhã, se Deus nos permitir, 11 horas nós estamos novamente conectados, tá certo? Pai, nós te damos graças, muito obrigado pela tua misericórdia, pelo teu amor, pela tua palavra. Tu és nosso sustento, Pai. E Tu és a nossa força, Tu és o nosso escudo, que nos defende de qualquer circunstância. Por isso, Pai, estenda as Tuas mãos, abençoa o Teu povo, fortalece o fraco, o necessitado, o caído, toca naquele que está, Pai Altíssimo, enfermo nesse momento, que não consegue até mesmo se levantar, Pai, do leito em que está. Aquele que está no hospital, Senhor, aquele que está enfrentando crises existenciais, aquele que sofre de crises de pânico, de ansiedade e depressão, que se estenda as Tuas mãos, toque, restaure e mude vidas para a glória do Teu nome. Faça a Tua obra, Senhor, em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo, eu oro e Te agradeço. Amém e amém. Muito obrigado a você que acompanhou a programação. Obrigado a todos que enviaram as mensagens, sejam pelos aplicativos, pelo WhatsApp, pelo site, enfim. E que alegria ter vocês conosco. Amanhã a gente se encontra, tá bom? Não perde. E ore por nós, porque esse programa é uma grande obra e nós precisamos do apoio de todos. Fique na paz. Até o próximo programa Impacto da Fé, se Deus permitir, comigo, Leonilson Santos. Tchau!